viu o Mercury, como se ele vai. Dá uma foto com os pés. Mandei-te um link nisso. Ok. Quer saber, estou com coisa aqui. Luciana, vês a licença de assassinar. Uma data ou um pouco de uns frases. Oh, olha, aproveito para mandar a ela, aquela cena do IPL sobre mobilidade. Já estive. Uma pasta de mim. Tirei na escola há 3 anos e não tenho. O programa de mobilidade ao longo da vida, o programa só para... Pagas tu? Tens o Erasmus, tens o Menos, tens o programa... Já te paguei o jantar, não já paguei. Eu vou lá ver, tu mandaste depois. Não sei se consegues pagar a imagem.